Pedofilia é crime. Estão querendo fazer a gente engolir essa aberração contra as nossas crianças. O meu trabalho na Assembleia Legislativa é em defesa da família, sempre lutando contra esses temas aqui. E é por isso que eu estou aqui para pedir o seu apoio e o seu voto para continuarmos nesta luta em defesa da família. Eu sou o Kennedy dos Dedos de Davi. O meu número é 5510 e para governador, aquele que mais trabalha, Gelson Merizio, número 55.